talent, such as Jeff Goldblum. And in the game, we have over 75 prehistoric species. We've got new dinosaurs, we have returning community favorites, and we've added flying and marine reptiles to the game. I'm really thrilled to be showing you a first look at footage from the game itself. This is from our Species Field Guide series of videos focusing on one of the many prehistoric species we have in the game. This is an iconic, popular dinosaur. It's the Triceratops, but we're showing you it in a new environment never seen before in Jurassic World Evolution. I hope you enjoy it and are looking forward to the game releasing later this year. This is a bad time to have guests. We're under attack. The Triceratops is one of the most recognizable herbivores to ever have existed. It is best known for its trio of facial horns. These adornments are not just for display purposes. The brow horns in particular can inflict considerable damage to any dinosaur that dares to provoke it. That was Jurassic World Evolution 2, which is launching in 2021 on PC, PS4, PS5, Xbox One, and Xbox Series X and S. Okay, for this next section, we're bringing the joys of E3 to your home with a series of demos you can play right now. That's right, today. Giveaway em baixo. Estava a dizer, participem no giveaway em baixo. Não vi o PC Gaming, mas isto é o Future Game Show. Tu viste alguma coisa fixe no outro, mano? Não. Não vi nada de jeito? Nope. Então ainda bem que não vi. Eu estava a falar do Jurassic Park 2, já tinha andado, mas não tem isso. Musk that's in the air, but man, the darkness, perfection. All right, enough reminiscing. Let's check out some games. I'd like to start by showing you A Tale of Paper. This is a striking platformer from Open House Games where you transform to solve puzzles in an oversized world, dodging creepy crawlies and mischievous Roombas. And now for another Tale of Paper as you shift packing boxes in the house moving sim, Get Packed, Fully Loaded. As you can see, it's all about moving couches. On a couch with your friends in Couch Co-op. It's going to be available on Xbox One, PlayStation 4, and PC, and is also backwards compatible on PS5 and Xbox Series X and S. Are you done saying couches? Yes. Say more. Okay. Sure. What do you have? Wait, what's that? Oh, don't worry about that. There's steam early access codes. Go. So about that drink? Right, yeah, sure. Oh, yeah, here's a genre cocktail full of co-op action RPG combat and finished with a survival twist. How does that sound, huh? Okay. I said, how's a... I heard what you said. Tell me about the game. This is Gatewalkers, which sees you and up to three other players banding together to tackle procedurally generated worlds full of monsters. But you also have resources, hunger, thirst... Tava dado os três. Sério? Let's hope no one gets thirsty enough for another one of your jokes. Anyway, come over here and check out the many imaginative worlds of Game Deck. This is an isometric RPG that has you solving crimes across multiple virtual realities, where your choices will shape the world around you in and outside of the simulations. Ooh, speaking of detectives, check this out. Backbone is a gorgeous adventure game from Eggnut set in a dystopian Vancouver, where you must crack cases to clean house in this corrupt post-noir city. Olhado, já. Gosto tinha 17 barras de vida, tinha tipo gão e tal de vida. Allow me to offer you more critter-based adventures with Beacon Pines. Set inside of a magical storybook. Beacon Pines. Tão fofinho. Vamos voltar com o gajo para aí. Powerful words that can completely alter the narrative in this charming but mysterious tale. 15 minutos ou assim. I'm detecting a theme with the anthropomorphic animals. Alta contra o gajo. Troy, focus. I've got a triple threat of fighting foxes. Trifox. This is Trifox, a charming cartoon brawler where you fight waves of enemies as one of three adaptable combat classes. Great, huh? Yes, totally. But now it's time to get serious.
Ora, mais códigos. É o outro sócio. O stream, caraças. Eu estou a ver, mas eu não vejo os códigos. Estás a passar, caralho. This involves everything from constructing dams to crafting carousels. I guess even buck-tooth critters need a solid work-life balance. That they do. So, what's next? Never fear, the Rift Breaker is here. Wow. Estou a ver o mesmo que me tinhas dado antes. What I would say if I was playing our next game, which is a base building survival game where you hack and slash your way through hordes of alien creatures. Porque eu estou a jogar o Lost Ark, pronto. Quero experimentar mais uma beca. Está a fazer uma dungeon. Apareceu aqui um Necromancer agora. E com caraças. As outras, aquela do scroll assim meio... Como é que é fodida? Não, é tipo... Entras, matas o boss e bases, a gente tem tipo antes, tá? Já matei o gajo. I got you. Okay, we're back. Quick note, from here on in, when you see this pop up on screen during a trailer, it means you can visit the Future Game Show page on Steam to play a demo and go hands on with the game. Uau. Immediately. Vamos jogar a demo. Because our next game is all about butterfly. Sting like a bee. Check out this exclusive presentation from Steel City Interactive about eSports Boxing Club. What the fuck? Coming later in 2021, eSports Boxing Club brings you the greatest fight roster in video game history. With over 200 fighters already signed, we've got some of the biggest and most anticipated names. From the absolute legends of the sport to the most exciting names in boxing today. The first women's division ever represented in a video game and the hottest new talent. But what about the game? Let's take a closer look at the next gen visuals and gameplay that are set to make ESBC the greatest. Tenho aqui uma arma de nível 95, eu não estou a perceber porque é que eu não posso equipá-la. Por causa que tens que ter... Ela é roxa. Isto é nível 17, acho eu. Não diz aqui o nível... Ah não, 16, esquece. Mas acho que ter um baú que dá-te uma arma de nível 120. Yeah, e posso equipá-la, já está. Low. Normalmente há aqui onde está, tens de ter um... By the way, para quem estiver a perguntar, este jogo está em alfa, chama-se Lost Ark, é um MMORPG, visto de cima. Então. É um RPG. Isto não é alfa, pode falar. Então. Diz alfa aqui. É, cara, eles chamam alfa, mas não é um alfa. Então. Isso é um alfa. Um alfa nem sequer tem gráficos feitos. É um beta. Isso é aquele jogo feito. A única diferença é tipo o conteúdo, possivelmente. E o jogo vai ser free to play à partida. O jogo vai ser free to play. É? Quando é que vai sair? Já sabes. Já que sabes tudo. Final do ano. Mas podes comprar o Founders Pack por 25€. E jogá-lo duas semanas antes. E ganhas... Um cavalo. Umas quantas merdas dentro do jogo. Mais 3 dias de acesso antecipado. Me, jogos. Mais acesso ao beta. Black Matter. Black Don't Matter. Tens outra coisa que podes comprar que é... 100 paus. Foda-se. Isto em hard é muito fedido. Os dungeons.
Tentar fazer o maior. É quase igual. Sim, porque nem tinha arma de nível 120 equipada. Só equipei agora. Não faz muita diferença. The Plague. Famous battles like Kursk and Stalingrad. Before we close out the year by bringing Hell Let Loose to next generation consoles. Hell Let Loose has only grown due to the vibrant community that surrounds it. From our earliest Kickstarter backers to our newest recruits. We're excited to introduce you to this ever evolving and expanding World War II experience. We hope you enjoy this first look at what's to come. What the fuck is this? Jogos de tiros. Isto não. Hell Let Loose. Ainda por cima da época. Isto é tipo aqueles simuladores, tipo. Yeah. Squad. Hell Let Loose is launching on Steam on July 27th and coming to Xbox Series X and S and PlayStation 5 in 2021. So, Laura. Have you ever wanted to play XCOM, but in real time, with up to 7 of your friends? Of course! Yeah, that's what I thought. Then you need to keep your eye on this next game. Hello, my name is Hiro Ishikawa, CEO of Iron. A game dev studio based in Croatia. And for the past few years, we have been... Parecia português a falar inglês. It is a real-time tactical battlefield game. It supports up to 8 players and has a full playable co-op campaign. We are ready to show you the launch trailer now, so get ready for June 17th when the game launches on Steam, and have fun blasting simulators. You are the Executor, a high-class commanding officer with advanced cybernetic capabilities. You were awakened to lead a secret task force that will counter the threat of Stroll mutants and liberate Mars. Survive. Welcome back, Executor. The Stroll infestation has now infected all colonies on Mars. Build your squad from 6 unique classes of elite soldier, utilizing their skills to best suit each mission type. Customize their weapons and tech, as well as their upgrades and abilities. Take command on a battlefield using the command radio to give orders to the whole squad or individual soldiers. Concentrate fire on targeted locations and carry out supply runs even during the heat of battle. Recruit player co-op and join in up to 8 player co-op missions to save Mars in our name. Nem ouvi falar no Red Solstice 1, quanto mais no 2. Earth of a Mutant Invasion in Red Solstice 2's Survivors, which is coming to Steam on June 17th. Our next game is about delivering mail in a sleepy American lakeside town. Let's join Dylan from Gameius to learn more. Hi, I'm Dylan from Gameius. And it's great to be here at the Future Game Show. We're currently getting very close to finishing Lake, a game that's set in the 80s. You play as Meredith Weiss, who takes a break from her life in the big city to deliver mail in her hometown. It's a job you can do at your own leisure, and you will get to know the people in Providence Oaks along the way. Today, we're excited to share an example of an activity after your workday is done. Movie night with Angie from the video Sims. This is fun. It's been ages since I've been. Mas não podes fazer o teu personagem. Well, they call it the movies, plural. But of course, não, estou a brincar. One movie at a time. So, which one will it be? My pick? All right, let's see.
Mas agora todos os jogos têm tipo opções. Olha, Trouble Little Child é grande movie. Eu curto. Spoil more, and we also can't say what Meredith will do after spending 2 weeks in Providence Oaks, because it's all up to you. Lake is coming first to Xbox and PC this September 1st. Thanks for watching, and enjoy the rest of the show. Como é que chama isto? Meredith? Não apanhei o nome deste game. We're excited to announce that Lake. Como é que chama este aqui que eles falaram agora? Do cartão. Lake. Yeah. Now, what kind of a showcase would this be without a new Souls-like? Our next game is a pixelated take on the genre, following a protagonist with a giant obsidian sword. In the beginning, there was dust. And from that dust, the moon was the realms of idleness passed, before suddenly it shattered. Great celestial chunks cascaded from the heavens until Earth. One prodigious shard spawned humanity, and from another, the god. For a great many years, balancing, until a foul and malevolent deity intervened. Exile spread greed and distrust among his kin, compelling these calamitous beings to conquer man. Centuries of servitude passed, until finally, aided by a veiled ally, humanity revolted. The Great Crusade overthrew the old gods, imprisoning them within the sacred walls of the Citadel, at the expense of untold lives. A peace was wrought, but it was not meant to last, for the miscreant, Exil, returned from his concealment, conducting atrocious experiments upon his caged kindred. A darkness permeated the lands. Rivers stagnated, crops failed, and the world of man began to fade. The great moon, witnessing all, wept a final shard. A shard of the purest obsidian. And thus, a glimmer of hope remained. É o Feature Game Shows. Customize your combat style and boss rush ancient gods when Elder Souls drops on the PC and all current console formats July 29th, 2021. And now we've got a closer look at the next game. Não, não fiz refresh no chat, foda-se. Está aparecendo o chat da rede que tinha feito. Que é? Não, não vi, não estou a ver, não me aparece. Ah, Mr. Coelho, como é que é? Está-se bem? Eu estou a ver o evento, eu estou a jogar o Lost Ark, mas o Lost Ark ainda não, ainda está em beta e só Alpha, whatever, só os jogadores autorizados é que têm a permissão para streamar e eu como queria ver o game show. Qual é que era o jogo que estavas a perguntar? Vimos o Lake, parece tipo assim uma Beco Sims. É o outro, do Souls. Souls. Eldest Souls. Olha, shooters como tu curtes. Solestice? Esse foi antes, esse se calhar era outro que eu não apanhei o nome também. By the way, o Lost Ark, ele, se vocês virem streams de alguém autorizado, eu ganhei aqui vendo o stream durante 15 minutos. Foi o DirectPT que me disse. E pronto, acho que já não há. Já não há. Acho que não. Consegues ver é os coreanos a jogar. Mas já não ganhas a cena. Ih, caralho, estou aqui. Acho eu, não sei. Não sei se
and soldiers can be leveled up to grant them specialized perks. Different classes of soldiers are able to equip different gear, with specialist classes such as engineers able to build structures anywhere on the map, including fobs, sandbags and barbed wire defenses, and even anti-tank cannons and AA guns. Enlisted aim to keep historical accuracy in the forefront of development. Firearms, locations and uniforms are all true to history. No neon pink Sten guns and mohawks here. Each army will be decked out with the equipment they actually used during their respective conflicts. Because of the squads feature, you'll never be short on targets. Twitch reflexes and aqui é um shooter como tu curtes. Enlisted. But even if you haven't had the time to fine tune your skills, epá, eu não lhe dou muito nos shooters. E não curto muito shooters tipo históricos da época. Open, mas pronto, isto é o Open Beta Test. Não importa experimentar jogos se não tenho que pagar. Pode ter algum sistema bacana. Ah, foda-se. Este gajo é um herói do caralho. Quem? O gajo estava a jogar. O Enlisted. Porquê? Estou tipo 15 gajos seguidos. Só metem para os a jogar, só se. Então metem tipo 15 gajos como eu do outro lado da equipa. Ah, então. Esta é merda, eu morri, como é que eu ressuscito? Posso ressuscitar no mesmo sítio, utilizando uma desta merda. Uma pena. Ok, não pudesse voltar para trás. Não deu opção. Ah, não tenho opções, foda-se. Este parece fixe. Este tem cenários destrutíveis, é sempre interessante. É tipo super hot, mas é tipo. Super hot. Mas não é. Boa da merdas. Ou está tipo picar as paredes para voar e o caralho. Da puta que é chefe mesmo? Né? Banda isso, por favor. Que ninguém vai ser famoso, caralho. Posso dar um gift sub? Yeah. Severed Steel. Podes mandar com as armas nos cordes aos gajos e caralho. No Super Hot também podias mandar arma quando não tinhas munições. Como é que é? Como é que chama? Severed Steel? Sabes que eu tenho que estar sempre a adicionar coisas à minha lista de desejos. Não, senão não fico com menos que 3 dígitos, é fraco e quero chegar aos 4. Já deve ter para uns seguintes jogos. Foda-se, que caralho. Só-se. Never gonna give you up. O meu objetivo é ter aquilo mais do que a minha livraria. Ah, este parece bem nice. Gestalt Steam Cinder. Este aqui? É este que tens interesse? Gestalt, já. Corvo. Este também parece nice. Gestalt. Ah, este já está na minha lista também. Fried Chicken. Ranch Sim. Nope. Este era para ser o ano passado, foi adiado. Esse Simulator. Sim. Gostas de mim? Sim. Então, e o que é que achaste do Lost Ark? Mr. Coelho. Mas vai jogar quando sair? Provavelmente. Pois. Not sure. Também acho que é mais do mesmo. Eu curto isto e não tenho muitos jogos. Pá, lá está, para jogar isto tinha que ser mais uma cena por causa de jogar com amigos, mas não tenho assim tantos amigos para. Pois. Já o Genshin e o caralho, foda-se.
É só deixar jogar Genshin, puto. Claro. E o Genshin estou bem forte já aqui. Boa personagem 5 estrelas, já deixei lá 1500€. Foda-se, tivesse eu 1500€. Claro que estou a brincar. Para mim só é desafio verdadeiro se tu jogares um jogo tipo gacha, vá, whatever, mas não gastares dinheiro nenhum. E foste tão forte como os gajos, ou conseguires dar no focinho aos gajos. Esse é o verdadeiro objetivo. Foda-se. E que Sonic foi? Só trabalho. Então, onde é que está a merda que eu tenho de destruir aqui? Eu gosto deste estilo de jogo, mas lá está. Para isso, preferia jogar um Diablozito. É caralho, ganda broa. Acho que preferia jogar um Diablozito do que estar a meter-me em jogos deste género. Sim. Tens um remake agora. Não sei, não estou a ver assim. Eu não sou muito conhecedor de género. Eu curto, mas nunca me. Nunca explorei muito. Os únicos que ainda joguei foi alguns indies que experimentei. E que por acaso até curti e dei a volta. E a caralho. Arranca, sócio. Get ready for Sonic Colors Ultimate, which is racing on to PlayStation 4, Xbox One, Nintendo Switch and PC on September 7th. Moving swiftly on, we've got a new management game from Chucklefish, where you play as a powerful artificial intelligence. O que é que eu descobri? Uma passagem secreta se não há nada aqui para apanhar. Do you want to roll the trailer, Troy? Yeah. I'm sorry. Não percebo. I'm afraid I can't do that. I know that you. Há uma coisa que se parte e eu não estou a perceber. Algum feijão para meter aqui? Here is Starman, sir. Nope. Starman, eu gosto do nome. Pois, eu também não ia dar o git, Mr. Coelho, estar a dar git por jogos de remakesados. Eu curti o Warcraft 3. Mas nunca iria comprar o remake que eles fizeram. Ainda para mais. Disseram que está merdoso, mas não é por causa disso. Não é por causa de estar merdoso. Era somente por causa de ser um remake. E deles abusarem nos preços. Blizzard, pronto, não sei que estratégia é que têm vindo a utilizar há uns anos para cá, mas pronto, estão a ficar muito merdosos. Mas ainda acho que são eles que têm o único shooter que eu ainda era capaz de jogar, que é o Overwatch. Porque não me atingo com nenhum. Mas assim, Overwatch tens bué de personagens e bué de heróis. E pronto. E eu só meia dúzia. Hã? Não, eu curto Overwatch, mano. Não sei o que é que vão fazer com o 2. Merda. Probably. Skins novas. Eles não viste, eles foram dizer, eles mostraram as skins novas. Do quê? Do Overwatch? Yeah. Tu quase a nível 15. Ficaste a nível quê? No Lost Ark. What are you talking about? I'm just gonna press this button again and hope it explains everything. Não sei, eu só se jogar tinha que pôr uma droga. Tinha que jogar outra. Kiwi is a game about two Kiwi birds who work at the post office. Kiwi! Their names are Jeff and Deborah. Hello, Jeff e Deborah. Hello. Conceito estúpido. And I'm gonna show you how a Kiwi level changes over the course of the game. So in this no final do ano. Urgent messages. No final do ano o quê? Ah, este, o Lost Ark, yeah. Uhum. No final deste ano, Direito PT já tinha dito há um bocado. Está sempre informado dessa merda toda. É o que dá, não tens vida. Não tens namorada. Uhum. Trabalhas mal e porcamente. Dá nisto. Depois tipo, focas tipo nos jogos e sabes as merdinhas todas que. Ele sabe todos os jogos, podes lhe perguntar a qualquer um. Uhum. Sabe tudo de cor. Também. Digamos a favor do Direito PT, ele tem uma boa memória.
In winter, the post office gets hit with a huge blizzard, and now this level becomes about sharing the form. As drogas todas que ele consome não lhe afetam o cérebro. Não. Ou afetam ao contrário. Mas este aqui é um co-op, né? Já dá para jogar com o Dread PT ou com o Artista Gold. Foda-se. Octopussy para arranjar o... Olha, skins, estás a ver? E a 1800, nível 15. Got a roguelike with an attitude, a game show shooter where you earn likes for dunking on competitors. Sai daí, puta. Will the circle be unbroken? Get it? Find out in this world premiere. Oh shit, ele viu isso em três. O que é que existe do... roguelike? Foda-se. Em que tens de ganhar likes. Isto tem em cima uma velocidade muito agressiva. Foda-se, esse filho da puta não morre. Olha, viste? Este tem o seal of approval. Drodnie, gameplays you. Bzuwie, viste? Pimba, já foste. Estavam a dar os códigos deste jogo. Eram para aí 50 ou assim. Mas aonde? No stream que eu... Aparece no stream, eu não estou a olhar para lá, tipo... Sim, só se contava a aparecer aqueles jogos todos, né? Yeah. Eu estava no Digital Floor, né? Então... Antes de fazerem para o jogo seguinte, estava assim, num dos jogos estava lá os códigos todos desse jogo. Eu nunca ganhei essa merda. Não sou rápido o suficiente. Pois? Ao contrário, deu no sexo. Pumba, headshot. Chernobylit. Era mais difícil o jogo chamasse Chernobylat e fosse na Rússia. Chernobylat. Eu já tinha ouvido falar neste. Aliás, este aqui... Este é em Early Access. Chernobyl... Eu tenho nesse desejo. Eu já tinha ouvido falar neste. Stalker 2 já está aqui. Estava na tua lista de... Não, porque eu já tinha ouvido falar neste jogo. Eu até pensei que era do... Só se não está tudo na minha lista de desejos. Aqueles jogos do Entai Girl só tem um mesmo na minha conta. Que me ofereceram. Que o Little só para me oferecer no stream. Mas os outros não. Isto. O que eu tenho é o Entai Karen. I want to speak to the manager. Gigri Gigri. Está a subir de nível outra vez? Posso ir para mais um monte de merdas. Olha a luz. Olha aqui o Terraria, sócio. Será que eles vão mostrar o coisa? Terraria no espaço. Aquele outro. Hoco Life.
Como é que chamava o outro que apareceu antes deste? Não vi o nome. Porque eles não deixam sempre o nome do jogo no, na puta do... Hell Atlas? Era o tipo Terraria? Não. Super Mega Bot? Não parece. Como é que chama o que estás a dizer? Hell Let Loose? Sei que eu tive. Ah, ok. Oh, Hack Mega Bot. Sei lá o quê. I need to join a cult. King of Seas, este também já. Este parece-me nice. Yeah. É pena não ter multiplayer esse. Será que vai aparecer aquele outro que é tipo. Dark Souls? O Team Acid, é? Tão giro! Mestre, é o que Greek. Greek Azur. Memories of Azur. Este é muito bonito. Já está na lista. Shelter 2, eu acho que tenho um. Okay. Olha aí, mais quis. Pimbas, Overcooked, Bird. Hã? Isto é um DLC? All you can eat buffet. Eles vão dar o Overcooked 2 para a semana no. Para a semana, esta semana no. Quem quer saber? Não sei bem, Mr. Coelho. Eu gosto. Mr. Coelho está a pensar, eu gosto de jogos hardcore, tipo impossível ganhar. Depende, tipo Super Meat Boy e essas cenas, eu acho engraçados. Dark Souls, nunca tentei, nunca joguei muito, mas curto, no geral curto. Depende de quem está a jogar, porque se for eu a jogar, não existe nenhum jogo em Pseudonia. Este já falaram, este já tinham falado, este, é, este está bonito. Da Tribeca. Yeah. Is War of Mine. Fled an Earth on the verge of Cold War to find a habitable planet on which to preserve the human race. You are Harold, a young lab assistant to the ship's lead scientist, Jean Marot. While most of the other inhabitants have reconciled themselves to a life lived aboard the sunken ship, Marot still works tirelessly to find a way to leave the planet and find a new, drier home. Of course, we don't want to spoil too much of the story, so let's dive into some gameplay details. You're able to explore a huge part of the spaceship right from the beginning of the game. While the professor will always have tasks waiting for you, the wonderfully weird rest of the Fedorans will keep you just as busy. It was very important for us to not only focus on an exciting main storyline, but to create a world full of interesting events and meaningful encounters. The dialogues don't only help you progress in the main story, but also help you get to know more about the many characters that inhabit our world. Weaving through the narrative, you'll run into playful interactions like repairing a broken 3D printer. Your PDA is always available to you for an overview of the current tasks. Gosto disso, War of Mine. Conheço e tenho disso, War of Mine. Sim. Tenho muito interesse em experimentar. A cena é que eu tenho tipo. Boas jogos na minha livraria Steam. Tenho muito interesse em estar todo, mas como fui pai agora há pouco tempo, já me custava antes tipo, arranjar tempo para conseguir jogar. Ainda para mais, perco o meu tempo com free games, tipo Lost Ark e Genshin e o caralho de uma foda. Eu já o Warframe. Warframe, também perdi muitas horas nisso. Perdeste, não? Ganhaste. Pronto, fanboy. E pronto, e depois também jogo Hearthstone e Legends of Runeterra.
Mano, mas esses jogos são os únicos jogos que dá para jogar quando estou a trabalhar. Não posso jogar um jogo com história enquanto estou a trabalhar, né? Pode jogar enquanto estou a trabalhar. Não, tentei e não dá. PC, PlayStation and Xbox. Ok, sim, há alguns jogos gloomy games so far, so este parece porrado. Came up with a wholesome chaser. I'm told that the developers came up with something so sweet and so popular that they just had to call it Happy Game. Happy Game. What I'm reading is correct, this one is gonna melt your hearts. Happy, happy, happy. Lol. Mas, pronto, eu neste momento quais jogos é que eu tenho instalados que curtia jogar? Tenho o Darkwood, tenho o Bastion, Blair Witch, Gris e o Spyro da Dragon. Tenho esses 5 jogos instalados que ainda não joguei. Ainda tenho o Hollow Knight e o Yakuza 0 instalados, para ver se faço o resto. Mas pronto. Depois há jogos que eu arranjei, que às tantas depois ficam free no, na Epic Game Store. Happy. Este Happy Game parece isso. Né? Isto é um point and click. Com muito boa disposição. Eles foram os que fizeram o Chucho. Qual? Chucho. Não sei qual é esse. Chuchil. Okay, Laura. Hope you're still there. Está no Steam. Tell me you just watched the same trailer that I did. I know something. I don't know who the hell is writing this. Happy Game. I don't know, but they're telling me that. Já está na minha lista, sócio. Chuchil. Mas eu vou entrar aqui no jogo. A Manita Design. Greeks. Só tem jogos assim. Ah, eu tenho o Chuchil. Tenho. Não joguei. Pay attention at the end of this trailer for some exciting information about the new Islands. Maquinário. Machinarium. New pool has started. Go vote now. You're not the boss of me. She knows what must be done. When the blight first came, people began to panic. And now, the spores are taking hold of whatever remains. Mol's family is still here, however. She has been tasked to protect them. After all, she is the bearer of the Omniswitch. Foda-se, só estou aqui que tentar fazer uma missão para apagar uma fogueira. Ninguém me deixa apanhar baldes. Ainda por cima eu não tenho isto instalado, não sei se ainda nem o balde se vê. Olha, Dying Light 2. The video presented in the PC Gaming Show brings you closer to Aiden's story. What is he looking for? What motivates him? Só se não consigo fazer esta missão. And of course, what happened in the old franchise between both games. This is a bunch of important information about the old game. Difícil, okay. Okay, so we know more about the main storyline from the mentioned video. How does the game look outside the core campaign? Side quests are an important part of world building in Dying Light 2. Through these quests you can decide how the city will look like thanks to the city alignment system or bring new opportunities for the citizens. A
great example is an opera singer that Timon mentioned in Developers AMA. Some citizens will support your decisions, some of them will not. But it's up to you to decide how the city should look like. We have a lot of game activities prepared for our players, but at this stage we want it to be a surprise for you. How seamless is the co-op experience? Would you say that the best way to experience Dankhead 2 is with a friend? It could be. What is cool about the co-op is that it gives you an opportunity to see how the world changes when your friends make different decisions than you. In co-op you can walk in their shoes to experience all those differences. There is no just one way to play Dying Light 2. It's up to you guys. How are you improving the story for Dying Light 2? I know we all have great fun killing infected, but we also want to give you a deep, thought-provoking experience that will let you be immersed in the DL2 world for long hours. On top of that, thanks to the choices and consequences mechanics, the story will be shaped differently depending on the way you play. You've promised a great open world that feels alive. How is it going? Not very good. Dying Light 2 is full of infected, but it's also full of humans, with their everyday life activities and purposes. We are building Dying Light 2 around the simple rule, ground is death and rooftops alive. What is cool is that NPCs act differently on each of those levels. Also, their behavior depends on choices you make and the way you play. Amazing. Amazing. Dying Light 2 is coming to PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox Series X, and PC on December 7th. Revealed during the Nintendo Indie World Showcase earlier this year, this next game is a skateboarding action platformer. Here's Simon Bennett from Roll 7 to give you an exclusive look at Olly Olly World. Pois. Olly Olly era telemóvel, já existe. Olly Olly já existe. Olly Olly World. Nem curti muito o jogo para o telemóvel. Qual? Olly Olly. É tipo, é de skate, mas é assim de lado. Tu estás sempre a andar em frente. I'm Simon Bennett and I'm the co-CEO of BAFTA award-winning studio Roll 7. É tipo aquele de corrida. Não, isto nem tem assim corrida nenhuma. Right now, aquele de... aqueles de corridas. Sim, mas sem, sem corrida. Ah, mas este já tem história, não sei o quê. Eu sei que o jogo teve sucesso, não percebo porquê. Epá, lá está, é como, como disseste há um bocado, Mr. Coelho, isto é mais do mesmo. O Lost Ark é engraçado, mas se não for para jogar com amigos, só também me aqui a experimentar as cenas enquanto vejo o EA3, mas... provavelmente não. Lá está. Isto consome muito tempo. Eu estou a prestar atenção à história. Não curto muito a classe que eu escolhi. Escolhi uma de tiros. There's just so much more flow to the game. We've even added grabs, wall rides, firecrackers, split routes, right to left skating, and a host of insane. Okay, mas isto tem um monte de merdas novas. Parece mais engraçado. Okay. Wally, Wally. Foda-se. Vai sair em todas as plataformas. My fucking god. Não acho que o jogo seja para mim. Next up, we've got a new game from the team at Odd Bug Studio, creators of PSVR, The Lost. Curti que houvesse. Eu sei que temos qualquer coisa. Mesmo assim, isto é muito grind e... mas qualquer Eu estava mais exposto em comprar um cosmético num jogo.
no jogo em que eu conseguisse ir facilmente e depois tivesse umas raids semanais ou merda assim para fazer com o pessoal e comprar só uma cosmética do que estar a comprar power-ups. Este jogo tem bué de cenas power-ups. Olha, o teu bicho tem duas cenas para desbloquear. Mas havia essas merdas que deves ganhar em jogo. Sou como o Genshin e não tenho tempo para estar aqui a fazer as delis todos os dias. Gastar meia hora ou uma hora. Não, assim. Acho que. É que ver como é que funciona o endgame. Pois, mas para veres como é que. Isso é tipo Warframe, tens de fazer as missões para coisas, mas depois fazer tudo. Já tens uma personagem forte e não sei o quê. Estás a parar o jogo todo, já estás competitivo, já te apetece jogar mais. Para não perder tudo o que tivesse a fazer até chegares ao endgame. Isso é como se te pegam. E evolui tanto para ver como é que era o endgame, já estou bem forte. Agora vou continuar a jogar. Tales of Iron. Isto não mostra gameplay. Deixa lá ver sobre gameplay. Tales of Iron. Modo rato. Sou Tales of Iron, which is coming to PC and all current console platforms. So Geralt. Our next segment is from Polish Studio Movie Games and hosted by God of War and Twisted Metal director David Jaffe, who recently joined their supervisory board. Yeah, parece que é bem repetitivo, sim. Não tem assim nada de inovador. Vai aqui, destrói isto, mata aquilo. É o Alpha, ainda falta muita merda. As dungeons estão engraçadas. E o facto de aparecerem tipo inimigos fortes e teres bosses nas dungeons. Aquilo que aconteceu um bocado foi fixe, que eu estava a dizer é. Tens bosses que estão a vagar pelo mapa. A vagar. Estás em que país, caralho? A vaguear. A vagar. A vagar. Tu é que pensas devagar? Vagar significa pressa, sócio. Lust from beyond. Lust from beyond. That's what she said. This game is my childhood fantasy come to life. Defeat Bone Mushroom. You're trapped in the wilderness, freezing, hungry, and now you start to go a little bit insane. May you start seeing all kinds of crazy stuff out there. Winter Survival Simulator, it's coming soon. Have a great E3. Have a great future games. I miss you guys. I'll see you soon. Oh my god. Thanks to David Jaffe. And check out GamesRadar.com for more about movie games' upcoming titles. This next presentation comes from the folks at XC, the makers of Story of Seasons and Rune Factory. Here's a look at their most exciting current and upcoming projects. Olha lá, Shinobi, isto parece... Quero ver o que é que... Eu estou com a classe de Gunner de Female, eu troco entre armas, isto não é uma mecânica muito fixe, eu quase uso sempre a que tenho mais habilidades. Já desbloqueei mais duas habilidades, mas na Sniper ainda não desbloqueei habilidades nenhumas, só tenho a original. Estás a ver, tens tipo de habilidades. Hã? Tens boa de habilidades. Sim. Neste momento tenho. Mas ainda é que tem que estar a trocar. A nível 40 desbloqueias habilidades novas. Depois eventualmente tens é que trocar as. Do teu. É, tens de trocar no teu coisa. Story of Seasons. What the fuck is Plague Followers?
LOL. Isto é por causa do Animal Crossing ter tido o excesso que eles agora andam a fazer joguinhos todos kawaii e assim. É? Animal Crossing sempre teve bem o sucesso. Prontos, mas é por causa disso que andam agora a fazer isto? Não. Não fazer isso foi por causa que Stardew teve bom sucesso. Então isso diz-me para matar uns bichos que eu nem encontro. Não? Harvest Moon, sei lá. Que eu acho que é o Harvest Moon. Rune Factory. Find out more about XSEED's lineup on GamesRadar.com. This next game is a hack and slash RPG with twin stick shooter elements set in a retro world. Here's a new gameplay trailer for Betora, Lost Haven. Lost Haven. Action RPG Adventure. É tudo. Gosto de ação, gosto de RPG, gosto de aventura, gosto de sentimentalismos. Inside. Ou seja, nesse. Se já anunciaram ano passado, Betora Lost Haven is coming soon to PC and all current console platforms. And you can sign up to play the closed alpha when it launches on July 21st. Now. Online. Let's slow things down a bit with a look at the next game from the creators of Two Point Hospital. Oh wait, I think I saw something about this a few weeks ago. No, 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 you didn't. Cool. Here's developers Mark Wesley, Ben Huskins, and Gary Card to tell you all about it and give you a first look at gameplay. Isto é o quê? Gestor de dormitórios de faculdade. É do Two Point Hospital, não é? Sim, Two Point quê? Campus. É, Two Point Campus. What we're going to do next. Campus and the idea of running a university or a college was something we just kept coming back to. Porquê é que não fazem prisão? Era mais fixe. So people who haven't não fazem quê? Two Point Prison. Graças, Mr. Coelho. Bless you. Isto é do coronavirus. Não, porque já há o outro da prisão sócio. Já há o prison... Também já havia o... Prison Break. Point Hospital. O que é que preferias gerir? Um hospital, um campus ou uma casa de putas? Tem a tua resposta, sócio. Two Point Beach House. Facarium. Como é que se diz casa de putas em inglês? Fuckable. Your mama's house. Two Point Universe. Estão a fazer um universo, depois fundem tudo. What we wanted to do with campus is make you care about your university. You know, the idea of these interesting and different courses are going to attract interesting and different students. So there's a night school, horrible pun, but night school. Tu jogaste o Two Point Hospital. Tu tens. Knights of the Realm. E é giro. Este parece interessante. It's fine. É assim, a vantagem do Two Point Hospital é a comédia.
That was 2.0 comida coming soon to PC Media. And all current console platforms. Our next game is in early development, but it already has a very cool name. Pensei que era tipo uma cena boeda aberta, tipo Sims. Que não tinha assim uma cena específica para seguir. Yeah, e depois tipo os tratamentos são tipo a... Ah, tu tens a doença de... Gulls and Bargains. Uma merda assim esquisita. Fishman Irmus. Anal... Beans. Disease. Já tive isso. Então, o cura é... Anal sex. Whatever. Algo assim, gente. O que é isto? Não estava com atenção. Ah, isto é o Jurassic Park 2, outra vez. Ah não, isto é um resumozinho de tudo. What the fuck? Isto é o... Como é que chama aquele dos dinossauros? Turok Dinosaur Hunter? Quê? Turok Dinosaur Hunter. Dino Crisis? Não sei, mas andas aqui a matar dinossauros. Dino Crisis é aquele do, que é tipo Resident Evil. Yeah. Mas com dinossauros. What? Isto nunca mais serão nada. Project Ferocious. Ferocious. É. Our next world premiere asks, what if Doomguy had a drunk one night stand with a meat boy? Ooh. Seems interesting. This next game wants to answer that question for some reason. Seems interesting. Oh, foda-se. E que eles estão a anunciar um jogo só em 2023, pô? 2023? É. Que é para deixar os solos hyped. Esses dinossauros hyped também. Não, parece mais fixe este aqui. Olha, eu estou a fazer este jogo e o caralho vai ser em 2023. Se não tiver atraso, sócio. Com o Covid e o caralho, se alguém está a pensar em 2023. Só quer sobreviver ao dia de hoje. Brothel. Com o Covid, só tens que pensar o que vai ser para a semana. É isso. Mais cedo. Two Point Brothel. Watch out for war cry challenges when it stops defying gravity and launches. Two point fuckable. Fuckable não é, fuckable é fudível. Conway, you are very fuckable. Your ass is very fuckable. Set in 1950s England. Let's find out more, shall we? World premiere. Okay. Stay. Robert Conway, 22nd of June. 1954. I've solved many a white case paper games. Esses fazem bons jogos. But nothing so close to home as the abduction of Charlotte May. There are some things that take hold of a person and refuse to let go. Ooh. For me, it's world the idea of saving premiere. My own daughter. 69. She has the same look in her eye that I used to have. There'll be no stopping her. I wish I could say that all of my neighbors are innocent. I wish I could say that I have the faintest clue where to begin. Where are your voices? Tem viagem no tempo? És um detetive.
investigar assassinatos. Sometimes it takes a nightmare to wake up. Acho que é muito que dá um like daily. Conway, what the fuck? I am in. That was Conway. Disappearance at Dahlia View from White Paper Games, and you can dig into the mystery yourself when it lands on PC and all current console platforms, autumn 2021. And with that, we're at the end of this year's Future Game Show. Whoa, hold on. Surely this can't be the end. I mean, it's an E3 showcase. Nope, sorry, Troy, that's it. Oh. Just kidding. All right, let's see it. Mais um World Premiere. Que cheira a picha, só se... Foi mal, hein? Cheira a Brothel. She made three movies. Ambrosio, Minsky, Two of Everything. Que vocês têm, parece um filme porno. Two of Everything. Mortality. Ninguém foi realista, só se como é que eles foram capazes de fazer isso. Eu não me interessa tipo, ver conceitos de jogos e os nomes deles. Eu quero é ver tipo o estilo, o gameplay. Opa. Padalhoca. Immortal. Mortality. Mortality. Sócio, estás com um grande alegre, sócio. Mas já está aqui. Não nada, sócio. Já tenho um gajo a falar. Eu disse, caralho, que eu estou a ver com mais atrasos. Porque és atrasado? Não, porque eu estou a ver noutro sítio. Estou a ver do YouTube. Não mintas. Nem tens YouTube. Estou a ver do YouPorn. And it's done. Prontos. Eu vou aproveitar para relembrar cá e giveaway em baixo. Cliquem. Caralho, mosquito. Filha da puta. Já foste, foda-se. Participem no giveaway. Acaba no final de agosto. Portanto, deem aí com fé e partilhem. Para ajudar o canal a crescer. Se vous plaît. Se vous plaît. Ou seja, foi só merda, putz. Né? Já estou em nível 16. Happy Game. Parece que já acabou tudo. Acabou.